Pronto, tristeza já era. Já li, mano. Levanta porque eu não vou matar num zumbi morto, pô, deitado no chão. Deixa eu lá em cima, mano. Ai, tá susto, velho! Tá susto de verdade! Meu Deus do céu! Puta que pariu, velho! Caraca! Gostei da comunidade, mas estou indo embora. Espero que não que tenha saído aqui essa rua, né? Porra, o que que é ali, hein? Sobe? Aparentemente é. Tem uma locadora ali, ó. Deixa eu pegar uns VHS. Ele é muito seguro. Ficando daquela maneira ali. Yeah.
levar tudo, mano. Cliente sórdido. Meu Deus, esses caras são foda. A tradução que os caras me faz. Vou levar todo o VHS, fazer os cursos, assistir os filmes. Pipoca. Pop, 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 pop. Vamos limpar essa. Essa videolocadora. Quero, mano. Grandão. É isso que eu quero. Fala que tem a chave, hein? Chave não tem, então um negócio legal aqui. Matar a galera aqui pra pegar esse trailer. Olha só, rapaz, duas armas, cacetete e uma arma. Uma 12, hein? Nossa, isso é policial. Já trouxe o colete aí. Thank you.
tá brava. Ali já dá, hein? Já era, é nossa. Rapaz, coisa ruim pra cabeça. Tipo, vou passar a noite aqui, hein, mano? No estacionamento? Não. Onde que eu estou, mano? Que lugar é esse? Tô ali, ó. Ah. Ok. Estacionamento do Hockey? Hockey Club? Eu acho que é isso. Acho que é, se não for. Aqui já é a saída. Bastante carro aqui pra gente explorar aí, mano. Tem que colocar gasolina aqui no carro também. Acontece, não consigo passar aqui. Ok.
Tá precisando achar uma machadinha, fazer mais lance. Ó, ó, capeta, velho. Onde você vai? Aí tá na Disney. Deus, um corredor. Coróio. Mais um. Cheio de zumbi que corre, mano. Cheio de runners. Dá umas marteladas, mano, porque meu toque tá indo pro saco. É, não dá não. Ah,
cara ali que tá com a lança. Merda, hein? Porra, mano. Porra, véi. Gasolina tá acabando, meu. Tem que parar. Tem que parar e tentar matar o zumbi na porrada, mano. Não, mano, aí você quebrar meu vidro. Porra. Tem que parar e já matar ele, mano. Lazarento, velho. Cusão. Não vai dar não, hein? Vai dar não? Meu Deus.
E agora, que lado que é?